Nunca tinhas visto uma assim ao perto, pois não? Ah, esta é das boas. É grande, não é? Sim, tenho o tamanho certo. Uhum. E vou-te dizer uma coisa, eu se pudesse, saía de casa sempre com ela à mostra. Eu não tenho problemas nenhum em mostrá-la. Há pessoas que têm complexos, pois. Mas para mim, eu tenho orgulho da minha. Que bom, vou mostrar, não é? toca nela. É agradável o toque, suave. Não é? É suave. Mas é rija, não é? É rija, não é? Por acaso estão cheios. Os bolsos estão cheios. Mas, pode-se pôr muita coisa aí. É incrível. É incrível. Por acaso gosto muito mesmo. Sim. Like a lord.